Olá pessoal, tudo bom? Hoje é 2/6/2021, fiz uma música hoje, vou mostrar ela para vocês. Nossa Lareira. Pra juntar os pedaços da minha dor, precisou de empilhadeira que levantou poeira, a sua ida repentina, pra acalmar meu coração aflito. Foi muito chá de erva cedreira, mexeu com minha vida inteira, porque se foi minha menina. O que é que eu faço com esse amor agora? Se foi faz 5 horas, mas parece 5 meses. Já chorei mais de 1000 vezes. Por que não está escutando o meu grito? Tô me sentindo esquisito. Volte pra nossa lareira e diz que foi só brincadeira, pra juntar os pedaços da minha dor. Precisou de empilhadeira e levantou poeira, a sua ida repentina, pra acalmar meu coração aflito. Foi muito chá de erva cedreira, mexeu com a minha vida inteira, porque se foi minha menina. O que é que eu faço com esse amor agora? Você se foi faz 5 horas, mas parece 5 meses. Já chorei umas 1000 vezes. Por que não está escutando o meu grito? Tô me sentindo esquisito. Volte pra nossa lareira e diz que foi só brincadeira. O que é que eu faço com esse amor agora? Você se foi faz 5 horas, mas parece 5 meses. Já chorei umas 1000 vezes. Por que não está escutando o meu grito? Tô me sentindo esquisito. Volte pra nossa lareira e diz que foi só brincadeira. Valeu, gente. Música imaginária, hein? Tudo de bom pra vocês.